traz. Atenção! Foi dada a partida, o Xanold pulou ligeira. Um corpo inteiro, Vodka 10 em segundo, Laprofaro, Ape Glory, corre em terceiro, Impossible, corre em quarto, Saluai Plata em quinto, Mariana del Sol em sexto, Fashion Face em sétimo, passam para o final da reta oposta, Oxana Ponteira 3 e 4, Vodka 10 em segundo, o Ape Glory corre em terceiro, lá para fora, Saluai Plata em quarto, Impossível em quinto, Mariana del Sol em sexto, Fashion Face em sétimo, entraram pela variante, Oxana sozinha na frente, está com pressa, com 4, 5 e 6, Vodka 10 em segundo, lá para fora, Saluai Plata em terceiro, Ape Glory em quarto, em quinto, Mariana del Sol, em sexto, lá para fora, Fashion Face, a favorita empurrada em sétimo, pisar a seta dos 500, Fernando Oxana com 3, 4 e 5, Vodka 10 em segundo, lá para fora, Saluai Plata em terceiro, contorna a curva de chegada, entram pela reta final, Oxana Ponteira com 3, 4 e 5, Saloé Plata em segundo, lá por dentro, Vodka dando batida, corre em terceiro, cá por fora, Fashion Face lá por dentro, Ape Glory avança na luta pela terceira e pela segunda, pisar a seta dos 200 do vencedor na ponta, Oxana, tem dois cobre vantagem lá por dentro, Ape Glory avança por dentro, na ponta, Oxana, um corpo inteiro, Ape Glory vai descontando por dentro, vai tentando a primeira colocação, Oxana por fora e o Ape Glory com o Impossível, cá por fora em terceiro, o Ape Glory lá por dentro, avança, tenta a primeira, Oxana, o Ape Glory. O Peglório Oxana cruza a faixa final. Primeiro para o Apeglório, segundo entre Oxana, Impossível. Depois Marina del Sol, Saluê Plata, Fashion Face, Vodka dando o resultado do quarto páreo que acaba de ser disputado no Hipódromo da Gávea. Anunciamos a vitória para a Tour de Linha, o Apeglório. Boa noite a todos e até amanhã, se Deus assim permitir.